Fala galera, beleza? Tudo bom? Muitas pessoas têm deixado aqui nos comentários falando o seguinte: Kleber, se o sistema de injeção direta ele é tão bom, por que o Onix Plus então ele tem ali o sistema de injeção indireta, ainda mais com o Turbo? Pois é, vou explicar para você tudinho o porquê aí que o Onix Plus tem um sistema de injeção indireta mesmo com o Turbo. Quer saber? Então, vamos lá. Então, pessoal, primeiramente a gente tem que falar aí sobre os benefícios do sistema de injeção direta. Não é de hoje que eu falo aqui no canal, já tem diversos vídeos falando sobre isso, mas vale a pena a gente retomar esse assunto e falar um pouquinho mais, né? O sistema de injeção direta, ele conta então, né, como o próprio nome já diz, um bico injetor localizado ali diretamente ali dentro da câmara de combustão, ou seja, dentro ali do motor, vai injetar o combustível ali sem a necessidade, digamos, de abrir a válvula de admissão, né? Então, com isso, quando o combustível é injetado diretamente na câmara de combustão, você tem diversos benefícios. Primeiramente é que você não precisa que a válvula de admissão esteja aberta para poder injetar esse combustível. E assim você tem maior controle. Portanto, você consegue injetar combustível em diversos momentos do motor. No momento onde você tem o pistão que está descendo na admissão, primeiro tempo que está admitindo ar e combustível, e até mesmo no momento onde o pistão está subindo, comprimindo aquela mistura ar-combustível. Com isso, você tem ali sistema de injeção direta, podendo chegar a ter a pulverização em torno de 5 vezes. Então, o que o sistema convencional, o sistema de injeção indireta, faria ali em uma só pulverização, o sistema de injeção direta ele consegue fracionar isso em 5 vezes, controlando ainda mais a temperatura internamente ali dentro do motor. Isso mesmo, combustível, ele também é um elemento que controla a temperatura ali internamente dentro do motor, fazendo então com que você tenha menos problemas com detonação e também a pré-ignição, problemas que levam aí à quebra do motor. Então, exatamente isso é um grande benefício. Isso até mesmo faz com que o sistema de injeção direta, que é pulverizado ali em altíssima pressão, as gotículas são bem pequenas. E pelo fato de elas serem pequenas, você necessita de pouca temperatura para poder fazer com que aquela gotícula de água, né, em líquido, se transforme então em vapor e assim seja queimado. Então, quanto menor a gotícula, mais fácil ela pode ser queimada, porque o combustível ele precisa passar do estado de líquido para vapor, gasoso, para então ser queimado. E exatamente com isso, você consegue ter uma melhoria então de potência e principalmente de torque, porque a força vai ser gerada sobre o pistão ali para baixo muito maior, tá? E aí você deve pensar, Kleber, nossa, você falou muitos benefícios, ou seja, o sistema de injeção direta, ele além de dar economia, ajuda a proteger o motor, dá mais torque e tudo mais. Mas é afinal, né? E o Onix, que é turbo e ainda não tem ali o sistema de injeção direta. Por que isso? Pois é, aí vale a pena a gente falar que isso é uma estratégia exatamente da montadora, com a intenção de reduzir os custos. A gente sabe que a cada tecnologia nova que a gente coloca no motor, os custos normalmente são maiores, tá? Principalmente a injeção direta, que tem maior número de componentes, tá? Também tem uma bomba de alta pressão. Não é simplesmente um sistema convencional de sistema de injeção indireta que tem apenas uma bomba de combustível, que geralmente está localizada ali no dentro do tanque de combustível e assim manda o combustível lá para o tubo distribuidor, a alta, né, os bicos injetores. Portanto, a redução de custos foi a estratégia aí exatamente que a GM levou a então utilizar aí para esses motores do Onix Plus. Redução de custo, facilidade na hora de realizar a manutenção e, é claro, eles tiveram que fazer um bom trabalho ali de calibrar o motor para não ter ali problemas de detonação e pré-ignição também, tá? Então, exatamente com isso, porque se colocasse ali as tecnologias de injeção direta, o custo desse veículo iria aumentar e assim muitas vezes acabaria então concorrendo, esse veículo tendo um valor que seria concorrente de outros veículos, talvez uma faixa de preço maior que poderia então dar uma certa desvantagem, e isso realmente eles não querem. Querem manter exatamente como sendo um veículo, digamos, mais popular, dando ali opção de bom desempenho também, né? E claro, facilidade na manutenção com redução de custos. Então, pensa o seguinte, que a injeção direta ela é realmente mais eficiente, mas nesse caso do Onix Plus
foi mais questão de estratégia de redução de custos, beleza? Faz o seguinte, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal aqui e, é claro, ativa as notificações também. E, se é claro, se você quiser ter um conteúdo exclusivo, seja membro do canal para ter mais vantagens, beleza? Conto com a sua participação aqui nos comentários também. Um grande abraço e até mais!